pessoal, tudo bem com vocês? Começando aqui um vídeo curto mais uma vez para vocês. Quero compartilhar como que tá ficando aqui, tá? Cada barrado, cada detalhe para vocês estar aí se inspirando e também dar a opinião de vocês, tá bom? Nesse vídeo vai ser um vídeo bem rápido, eu quero mostrar para vocês o barrado que eu fiz aqui nesse paninho de prato, tá? Ver se vocês gostaram, porque eu amei o resultado, ficou bem legal, bem diferente. Como eu falei para vocês no vídeo anterior que eu estava fazendo, né, testando esse barradinho, que uma inscrita aqui do canal pediu, não só uma, mas várias me mandaram mensagem lá no Instagram, e eu trouxe aqui a minha versão, tá? Do jeitinho que tava numa foto que eu vi, tá? E ficou maravilhoso, quero compartilhar com vocês. Nesse vídeo não vai ser a videoaula, vai ser apenas mostrando pra vocês o resultado, como ficou. Espero muito que vocês gostem, tá? Aí vocês vão estar vendo uma foto, mas eu vou passar um vídeo bem de pertinho pra vocês. A videoaula já tá gravada, vai sair em breve. E já quero adiantar pra vocês também que vai sair outro modelo, nesse mesmo modelo de borboleta, tá? Na parte de baixo, que ficou bem legal. E eu vou compartilhar também com vocês, assim, vídeo curtos para vocês estar vendo e dando a opinião de vocês, tá bom? Então, ficou assim o resultado da lateral. Ela na lateral vai ser também na barra de baixo, que ficou maravilhoso também o resultado, tá bom? Então, se você gosta dos nossos vídeos, eu quero te pedir o apoio, você que está me assistindo nesse momento. Eu quero pedir a você para deixar o gostei aqui nesse vídeo, deixa o like, pois vocês sabem que me ajuda bastante, tá, pessoal? Então, para me apoiar aqui no canal, eu quero pedir para você deixar o like, deixar o seu gostei. É só clicar aí, ó, deixa o gostei, deixa aquele comentário, você que tá me assistindo, eu quero ver emojis de borboleta, tá? Deixa aí nos comentários. Quero ver todo mundo comentando. Esse vídeo é bem rapidinho, apenas para mostrar para vocês. Como vocês estão vendo, eu fiz ela em duas cores, mas dá para fazer uma cor só. Essa parte do meio, né, que é o corpinho dela, é opcional. No vídeo da videoaula eu explico tudo certinho para vocês, tá bom? Então, essa vai ser a nossa próxima videoaula. Eu vou estar agora mostrando bem de pertinho para vocês nesses vídeos que eu fiz, tá? Para vocês verem aí bem rapidinho como que ficou maravilhoso no pano de prato. Já tem foto lá no Instagram, se quiser dar uma olhada, tá bom? Ficou bem legal. Então, vai lá, dá uma olhada e se inspira lá e deixa a sua opinião. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje, tá? Bem rapidinho, só pra mostrar pra vocês verem como que ficou. E logo mais vai sair a videoaula pra vocês, tá bom? Então, um forte abraço, tchau, tchau, até o nosso próximo vídeo.